dentro da entrada de Petra, uma das cidades mais incríveis do mundo, uma das maravilhas do mundo. Vocês estão vendo, nós estamos no meio do Sikh, que é o vale, né, da cidade, da entrada da cidade. Não. Olha aqui, povos. Dá um tchauzinho. Ok. Chega que a memória tá...